Olá pessoal, olá crianças, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Margarida e hoje estou aqui para cantar a música Pula Fogueira, que eu me inspirei no canal da professora Fernanda. Vamos ajudar o Zezinho a pular a fogueira. Vamos cantar? Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha, essa fogueira já queimou meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha, essa fogueira já queimou meu amor. E aí, gostaram? Então, vocês também podem fazer. Comprar o pratinho de papelão, o pratinho cru, vocês podem pintar o Zezinho, pintar a fogueira, colar as bandeirinhas, não é? Vai ficar uma atividade bem legal, bem interativa, que faz parte do nosso folclore, da nossa cultura, tá? Então, tchau, até a próxima!